Don't move.
Beleza, você foi? O que você viu? Queria fazer a contagem. Como é que tens o teu livro de código? Entendi. Por quê? Só pergunto também. Não sei por quê. Tens de jogar, tem que me concentrar. Onde é que está o teu livro de código? Não sei. Não deve aliar. Aliar, tinha outro. Mas porquê? Vais começar a dar aulas? A dar aulas? A ter aulas? Bom. Onde é que está? Então vou dizer aula aqui no Porto. Sim. Your team has destroyed a turret.
I do not tolerate cowardice.
to Summoner's Rift. Thirty seconds until minions spawn. Come to Mundo! Minions have spawned. Mundo, go this way.
Once a Vandal Gunner, always a Vandal Gunner. You're the assassin with no master.
Welcome to Summoner's Rift. Finally. Let's do 30 this. Seconds until minions spawn. I am my own master, just the way I like it. Minions have spawned. Cold steel and a target are all I need. No one tells me what to do. Not anymore. I work alone. Better for everyone. I'm not here to make friends. First blood. You have slain an enemy. The Fist of Shadow was my mom. I do things differently. So many enemies, so many knives. Executed.